crashing into me. Muito mais nessa jornada, fica andando sem rumo. Qual é a próxima cidade? Olha aqui, filho. Ah. Marip. Pai, o que aconteceu com sua voz? Minha voz tá normal. Sua voz mudou, pai. Eu não vou capturar Marip. Pai, pra quem tem um show, galera, um Mewtwo, um Raikwad e um Cosmog, você acha mesmo que eu vou ter um Marip? Pelo amor de Deus. Mas você tem isso daqui? O quê? Pikachu. O Pikachu ele só serve o seu, né? Os outros Pikachu é tudo cocô, pai. Vamos concordar. Concorda? Concorda. Aqui, ó, filho. Então esse Pokémon aqui é bom pra você. Você não quer me dar um Meow, não, né, véi? Então eu quero um Meow. Pai, você tá louco? Tá, fala logo qual é a próxima cidade que a gente tá chegando, véi. Eu não aguento mais ficar andando sem rumo, mano. Então, tá um pouco longe. Cosmog, apareça. Só um pouquinho, ó. Isso aí, Cosmog, fica do meu lado. Dá um docinho pra ele. Não vou dar um docinho pra ele. Ai, ai, pai, como é que você se sente sabendo que seu filho capturou um seu galéu? Hein? Ganhou, já que você já ganhou algum torneio? Ainda não, né? Porque eu tô indo pra próxima cidade então, pegar minha insígnia, né, ô burro? Ah, filho, falando em capturar, olha o que eu capturei esses tempos atrás. Um Dragonair, ele vai virar o Dragonite, né? Isso, ele vai virar um Dragonite, vai ser o melhor Dragonite de todos. Tá, mas você ainda não me falou qual é a cidade que a gente tá indo. Não preciso te dizer. É só a gente ir, quem chega lá. Ai, meu Deus do céu. Aqui, ó, eu lembro. Ali, é bem ali atrás, ali, ó, tem um centro Pokémon ali atrás. Mas você não disse que a cidade tava longe? Então, a cidade tá longe, mas o centro Pokémon tá ali. A gente tem que recuperar nossos Pokémon pra nosso Pokémon estar pronto pra qualquer batalha. Ah, ainda bem que eu tenho meu celular. Sabe, né? Quem me disse isso? Vou ficar isso? Jogando. Fala enquanto eu tô jogando aqui. Professor Carvalho. Aquele cocô lá? Sim. Ele me deu Pikachu. Aquele cocô lá, e você concorda. Bem idiota você, hein, pai. Meu Deus do céu. Ô, pai, você não tem nada aí pra passar o tempo, não? Eu vou guardar meus Pokémon no meu celular. Então, eu tenho isso aqui, ó. O quê? Isso é o que eu tô pensando que é? Exatamente. Dá pra mim? Mas tem um problema. Ah. Equipe Rocket. Relaxa, meu celular, eu já guardei todos os meus Pokémons no computador. Eu não vou te dar, eu vou botar no chão pra você abrir. Eu tenho medo. Eu falei. Olha, mata! Eu falei. Mata! Eu falei. Mata! Eu falei. Vem. Ah, é disso. Pai, mata, ela vai roubar minhas coisas. Eu tô cheio de coisa aqui, pai. Mata aqui! Vem aqui, vem até mim. Ela roubou meu celular! Pai. Filho, vem até mim. Pai. Eu resolvo o teu Mata problema. Ela aqui, pai! Ela toma. Se ela roubar minha... Recuperei meu celular. Filho, eu descobri um... Filho, Pokémon, acho que vocês estão bem. Eu quebrei o jogo. Por quê, pai? Olha aqui, eles capturaram meus Pokémon tão soltos. Volta. Pronto. Eu acho que é porque você deixou eles no chão aí, eles não pegam, bicho. Nossa, mas eles roubaram... Pegou seu celular? Eu peguei de volta, né? Mas aí... Meu Deus do céu. Toma aqui, ó. Pra você se proteger. Não, que é isso? Você segura uma faca com você? É dado! Vai lá, filho. Faca. Olha. Esse Pokémon é bom. Gostei isso aqui. Esse negócio aí é o quê? Ela dá Pokémon pra gente? Exatamente. Tem, como posso explicar, um portal dentro dessa caixinha. Aí isso pega um Pokémon de qualquer lugar do mapa, entendeu? Legal. Coloque mais aí, vai. Quer ver? Trivoo, esse Pokémon é novo, pai. Ó, essa raposinha aqui é bem bonita, mas eu já tenho uma. Tá bom, né? O Pikachu! Olha o Pikachu! Eu vou pegar ele. Aí, um bom momento pra você ter um. Olha, essa Pokébola sua é bonita, hein? Luxibol. Ela não é tão boa, não. Eu prefiro a Ultra Ball. Mas eu consegui. Mas eu consegui capturar o seu galéu com a Luxury Ball. Capturei o meu. Nunca. Pilantra. Que isso? Escolhe Pad. Esse Pokémon é bem forte, filho. Não quero ele. Deixa eu guardar o Pikachu no meu computador aqui no celular. Que eu já peguei ele.
Toma aqui, filho. Eu vou te dar metade. Mentira, você tá fazendo isso. Mentira. Pera. Abra com sabedoria. Meu celular. Ai, meu Deus do céu. Não posso perder isso, não, gente. Pelo amor de Deus. Nem quebra. Olha, abriu um portal da outra bicha ali atrás. Foi o seu galéu. Foi o seu galéu. Fica tranquilo. Ai, pai. Pai. Pronto. Passei a peixeira nele. Passei a peixeira nele. Vai. Ô, pai, você vai me deixar aqui no centro Pokémon, não, né? Não vai embora, não. Que você gosta de sair de noite do nada. Não, preciso. Não, relaxa. Você vai ficar segura aí no centro. Ó, o Meltran aí, ó. É lendário aí, pai. Meltran. Meltran aqui. Pai. Tem um lendário aqui, ele foi embora. Lendário? Cadê? Lendário? Meltran. Ah, não, é o Reatran, não o Meltran. É Reatran, ele é lendário. Meltran. Eu vi errado, né? Pelo amor de Deus, não sou inglês dele, formado. Meu Deus, vamos um monte aí, ó. Cadê? Charizard. Cadê você, filho? Ah! Ou Charizardzão. Pai, socorro. Pai, socorro. Eu te... Vem até mim, filho. Pai, venha socorro. Até mim. Socorro. Venha até mim. Socorro. Pronto. Ai. Tá vindo, né? Ai, mata. Foi. Desgramado. Que é aquilo? Peraí, deixa eu abrir primeiro. Aqui, pai! Watch Golo! Pega você. Ai, Equipe Rocket! Pega você, é seu Pokémon. Eu quero. Ui, Iveltal, meu irmão! Eu quero! Por que tem um Iveltal aqui? Foi por causa da coisa, não foi não? Ele deve ter vindo na coisa. Ainda bem que a Park Box ele me deu no último vídeo. Funcionou muito bem, muito obrigado, pai. Calma aí, você não vai capturar o Iveltal, né? Capturei já. Filho, você não sabe o que você acabou de fazer. Por quê? Agora o mundo vai entrar em colapso. Vai não. Porque você capturou o Iveltal. Vai não, todos os Pokémon gostam de mim. Olha lá. Se ele deixar eu subir... Olha que eu tenho. Você capturou o Articuno? Aí sim, hein. Se ele deixar eu subir em cima dele... Ele é do bem. Ele gosta de mim, pai. Ele gosta de mim. Eu tenho o Iveltal, meu irmão. Tá, você não deveria ter esse Pokémon. Você poderia, por favor, soltá-lo, libertá-lo. Olha aqui, filho, ainda tem mais algumas aqui, ó. Ele gostou de mim, pra que eu vou devolver? Falando nisso, não quero não, senão você é muito chato. Quero não, pode pegar pra você. Falando nisso, o que eu vou fazer? Cosmog, vem aqui, amigo. Pai, vem cá ver. Esse aqui eu peguei informação na internet. Se der certo, vai dar certo. Calma, eu quero pegar. Ai, pai, vem! Se der certo, vai dar certo. O que você tá fazendo? Se der certo, vai dar certo. Vamos ver? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, vai virar o que eu pensei que vai virar? Virou o Cosmoe. Ah, é. Queria evoluir ele pra Lunala? Exato, eu esqueci que tinha um Cosmoe. Ai, que ódio. Eu tenho uns docinhos aqui. Você quer tentar evoluir ele? Dá. Dá pra mim. Toma aí, os docinhos pra você. Mas não vou evoluir ele hoje não. Vou deixar ele perto. Para de bater no meu bicho, por favor. Mike Pert, você capturou o Iveltal. Capturei, né, pai? Agora vamos continuar a jornada que eu vou chegar. Vamos batalhar. Vamos batalhar? Não. Você quer batalhar contra mim? Vamos batalhar. Quero. Ah, eu vou chegar lá no novo ginásio se eu, lá se e eu vencer. Se eu vencer, você vai libertar o Iveltal. Não, então isso aí nem vou batalhar com você, filho. Mas eu tenho uns Pokémon aqui, eu tenho Charizard. Mas aí eu não vou libertar os Pokémon, eles gostam de mim. Vem, palma. Vai. Vem então. Deixa eu ver o que eu posso usar. Esse aqui eu acho que dá dano, não sei. Toma. Iveltal é brabo, fi. Não deu dano, né? Toma mais um desse aí, ó, na Kaleo. Pum, toma. Ai, gente. Ai, meu Articuno. Vai, Articuno. Com esses Pokémon, você acha que eu chego na liga logo? Então, acho que você já deveria ser um mestre com esses pokémons que você tem. É, mas aí eu nunca participei de batalha, né, pai? As únicas batalhas que eu participei foi contra você. Vai, Flame Tower. Falpei, toma. Nossa, esse Iveltal é muito forte. Pikachu! Choque do Trovão! Falpei. Toma. Nossa, esse... Não! Gente, esse... Pikachu! Esse Iveltal... Thunder Wave! Esse Iveltal é tão bom... Ai, eu tô paralisado. Não, toma. Dragonair. Pai, cadê os seus lendários, pai? Dragon Tail. Você tá pegando leve comigo. Você fez eu trocar. Diga Impact, toma. Dragonair, Dragon Rush. Toma. Pai, você tá pegando leve comigo, velho. Não, não gostei dessa batalha, não. Pega os seus lendários.
Pega o seu lendário. Você que... Não, deixe eles no computador. Ah, então é assim. Comigo você não quer usar lendário. Exatamente. Ah, você não merece. Cara, você pega lendário da natureza. Você tem que libertar eles agora. Não vou libertar. Vamos pro próximo. Eu vou te capturar. Vai, eu sou humano. Eu vou te colocar na Pokébola. Não, vai não. Vamos logo pra cidade na frente. E aí eu quero... Primeira batalha. Quero a primeira batalha Pokémon, pai. Será que eu vou conseguir? Vamos, filho. Ela já está... Ela está bem aqui na frente. Só tá um pouquinho longe. Quero só... Mas é nessa direção. Quero só ver. Quero só ver. Ai, eu sou um mestre mesmo. Dá licença, pai. Você é um mestre? Eu sou um mestre também. Ai, ai, ai. Eu sou um prodígio da vida. Você tá voando? Cadê você? Ah, tá. Pai, cadê tô você? Tô aqui, pai. Tô seguindo a direção, pai. Tá um outro. Ah, tô te vendo. Ai, meu pai é muito lerdo, gente. Ai, vamos pra lá, porque a próxima cidade eu vou batalhar contra alguém de um ginásio muito forte. Ai, ai, vou pegar minha primeira insígnia. Se pai, eu... Pai, tem como eu ir logo pra Liga Pokémon se precisar das insígnias? Então, não sei, mas olha aqui, filho. Que weak, Perry. Vamos embora, eu quero mais ficar aqui não. Ai, meu Deus, sou um lendário Pokémon. Na verdade, deixa eu fazer um negócio aqui. Vai que a equipe Rocket vem, né? Eu vou ficar só com o meu Yveltal aqui, aí, só colocar medo neles, filho. Vamos embora, pai. Filho, a gente pode voar, não sei porque a gente tem andando. Vamos logo, lembrei disso agora. Vamos.